Vai mexendo essa bundinha, isso é fácil de fazer. Vai mexendo essa bundinha, isso é fácil de E é fim Santa Luz pela esquerda, pintando pescador, encarou, saiu bem, vai pintar o cruzamento, segurou, abre espaço, ajeitou, chuta logo, Elton, Avenida Abril, ajeitou Elton, tem espaço, mandou, chumbo grosso, passou por cima.